Vem comigo, Jake. Não faz isso. É exatamente o que ele quer. Falou. Foi tão feio assim, tá bem? Sammy! Sam! Ei! Escuta, nós vamos cuidar de você. Vai ficar novo em folha. Tá? Eu vou cuidar de você, vou cuidar de você. Essa é a minha função, não é cuidar? Cuidar do meu irmãozinho, pentelho. Sammy! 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 Não. Não, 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 não. Sammy!